but this I know I won't leave. Waking up in a bed with my head on the chest that I don't even know, but I guess it makes sense, 'cause I know we both learned everything that happened last night. Bora pra lá. Pesado, mano. Porra, é essa? Pequeno. Pegou? Pessoal, o Gig. Uau. Não é pequeno, não. Tá brigando, né? Aí, Mutuca, rancho Mutuca. É grande? Acho que deixa que eu pego. Pequeno. Jig do Flávio, meu amigo. Flávio, Extreme Jigs. Melhor gigante em rosca que tem no mercado. Aí, pessoal. Aqui, ó, pessoal. Gigante em rosca do Flávio Extreme Jigs. Mostrar o peixão pra vocês aqui. Rapaz, tá difícil. Mas brigou. Vamos tirar uma foto e soltar ele. Aí para o vídeo. Aí, pessoal, paquinha no jig, ó. Briga bem aí no jig. Vamos soltar. Pacaçu. Ó. Vai bem devagar, viu, bebê? Eita. Valeu. O peixe batendo ali, né, bebê? Esta? O foda é o... E aí, pessoal, encontramos os parceiros aqui no meio do rio, do Mutuca. Olha o lapa de peixe aí, ó. Não, esse é Lago X, pô. Porra, mano, parabéns, hein, mano. Vou soltar o peixe. Vou fazer a soltura da vida. Aí, ó. Ué, Bernardo. Vai pela barriguinha. Peixão, hein. Quer ser? Tá solto. Devagar. Ai, garoto! Show de bola! Isso aí. Parabéns, hein? Obrigado. Olha aí, pessoal, cota zero, hein? Cota zero no Mutuca, hein? Show! É. Boa, hein, mano? Valeu! Vai. Solta o teu aí, mano. Aqui, ó, pessoal. Vale a pena vir brincar no Rio Mutuca. Pesca esportiva. Olha aí, olha aí. Olha aí, tá parado, peixe. Oi. Valeu. Você é foda, hein? É doido, hein? Só jogou uma vez, pessoal, pegou o peixe. Do primeira vez você ficou com medo de arrebentar? Arrebentou a primeira vez. O teu líder? Fala isso não, mano. Oi? Bonito. Filma, bonito. Fechão. Peraí, segura um pouco, segura. Bota mais pra fora. Segura. Peixão. Vai pular. Não, segura. Pera aí. Segura.
Tá na GoPro. Ah, mas não, não dá pra colocar no meu vídeo. Pera aí, só segura. Segura, não tira não. Não. É, engoliu. Olha só. Aí, pessoal. Insistindo, insistindo na hélice. Olha que lindo. Vai pular, vai pular. Agora, vai na câmera lenta. Tá gravando. Fazer assim, que nem o Johnny, né? Nesse ângulo aqui. Dá um toquinho que ele pula. Hélice é foda. Nossa, mas porra, sempre vem. Mas tem um segredo aqui no quarto. Olha. Lá vai, vou trazer ele agora. É, na água. Costuma, né? Vamos, pessoal. Rancho Mutuca, lugar de peixe grande. Venham pra cá, ó. A Amazônia é isso, olha o pacão. Show de peixe. Vamos soltar, dar vida pra ele. Pegar um grande, maior. Vai mergulhar? A câmera não. Não? Ah, peraí, peraí. Às vezes eles querem outra cor. Show. Só mantém, irmão. Só mantém. É monstro, é monstro. Saiu o primeiro aqui, ó, com o Thiago. Oi. O homem dos brinquedos brinca primeiro, né? Ô, ô Lucas, tem peixe aqui, não tem? Peixe. Olá, é monstro. Na hélice de quem? Olha. Ei, a hélice do meu amigo Rec, hein? Olha lá, Rec. Sempre prestigiando aqui a tua hélice, ó. Viu, Mutuca? Nossa. Charutou, velho, valeu! Peixão! Hélice do meu amigo Rec Roller, aqui ó! Se ele virar mesmo. Aí! Olha lá! Cê é louco! Olha isso, velho! Olha o pacão, vem pro papai, vem! Tome! Aí, pessoal, Rec Roller do nosso amigo Rec. Aí, é seu? É seu, meu amigo. Aí, Reczão. Olha só. Rio Mutuca, pousada Rancho Mutuca. Olha aí. Se quiser vir pegar o teu, olha, chama aí a gente lá no direct. Valeu? Isso aí, pessoal. Caba. Lucas. Aí, ó. Lucas, esse aí, é ó. Top, hein? Valeu, garoto. Tirar um fotão, vai. Filho de dente? Quer que eu pegue? Então vai, tira aí. Ah, mano, quando o piloteiro fala assim é porque ele viu alguma coisa. Pode ir contra ele, né? Espírito, só se for. Ui, amor. Meu Deus, vai, vai! Eu errei a eles. Puta, ele bateu? Olha que seu solzão mesmo, parece que eles vieram pra cima. Vai.